O Rim Namaha Vamos lá. Uma vez eu perguntei para minha irmã, que ela trabalha com imunologia, etc. E tal. Perguntei para ela por que, que a gente fica doente? Por que, que algumas pessoas. Ela fez medicina ocidental, né? Por que, que algumas pessoas ficam doentes e outras pessoas não ficam doentes à exposição de um vírus? Né? Se a gente tem essa noção de que a gente fica doente porque o vírus hum, entrou na gente e deixou a gente doente isso vem de uma ideia de que o fator causal para a doença ele é prioritariamente pela salmonela que você comeu etc e tal, certo então a gente pega um, uma gripe pega a gente no acidente é verdade que a gente consegue, as pessoas enxergam isso dessa forma, você é sujeito a um demônio externo, chamado vírus influenza ou qualquer coisa assim. Esse demônio, ele rouba a tua vida. E o que você deve fazer é lutar contra o demônio. Na forma de ir gente de mosquito destruindo mosquito, etc. Eu não estou defendendo que não tem que ter uh, esse tipo de ação. Eu só estou dizendo a perspectiva. Você fica doente basicamente. Porque um vírus externo te deixou doente, a é culpa é dele. Certo? Na perspectiva do Ayurveda, o vírus ali, ele faz parte do processo de doença, não tenha dúvida. Ok? E como uma das causas do processo de doença, ele deve ter as medidas sanitárias, etc, que for. Você lavar a comida e tal, para que você não fique exposto àquele fator patogênico certo? Mas dentro do conceito de ódias do Ayurveda existe o fator antipatogênico. Esse seria um título bom para o vídeo de hoje. Ódias como fator antipatogênico. Certo? Porque dentro do Ayurveda a causa do adoecimento é sempre ducha, ducha e, se tiver num ponto de vista interno, ama. Então. A gente já viu que ducha é o estado do dato sem odias. Então, na perspectiva do Ayurveda, não basta você estar com vata piticáffa em desequilíbrio para você ficar doente. Certo? Você precisa estar com baixo nível de odias. E o que, que significa baixo nível de odias de uma maneira mais técnica? De uma maneira mais bem definida? A gente já falou lá do paraódias e do apareáúdias, etc. A gente já falou dos gunas de hoje, a gente já falou um monte de coisa de hoje. Mas o que é um sinal de que a pessoa está com um odias desse, no geral, <laughs> ou a paraúdias funcionando bem? Ela tem força, ela tem capacidade de fazer atividade física. Ok? que está escrito lá no PDF de vocês como Balen ou balan, sei lá, estira o Mamsata. O teu tecido muscular ele está crescendo de uma maneira adequada. Você consegue fazer força. Você tem resistência muscular, ok? Então, por exemplo, a galera lá do dieta da proteína, não é esse o nome? Low carb. Eles hum, comem só proteína, etc. O hálito vai ficando cetônico. E quando vai fazer atividade física, eles não estão com muita força, porque aquilo consome olhos. Okay? Eles podem até ficar magros, mas eles estão doentes do ponto de vista do que o Ayurveda chama de A Sarva chesta sua pratigata. Deve ser pratigataha. Esse H deve ser um. De A capacidade de fazer todos os tipos de atividade que você tem que fazer sem perturbação, seja uma atividade mental, intelectual, seja uma atividade física, seja ficar falando na frente do computador. Então, nesse momento, minha garganta precisa de um pouco d'água. Suara Varna pra, não sei se é praçado ou praxado, mas a tua voz, a tua complexão, ela tem brilho, ela tem beleza, ela tem relucência. Okay? Então você olha a pessoa, ela tem hum, lustro. Isso é uma das principais características de odias. Você fala, nossa, você está tão saudável que parece que você está brilhando. Essa é a ideia do conceito de saúde de o que a gente está falando. Os tecidos, eles estão brilhando que nem Gui. Karana, Nama, Atma, Karya, Pratipati. A capacidade de você usar os teus sentidos e os teus órgãos, tanto de um ponto de vista interno quanto externo, de uma maneira adequada. Então, os teus sentidos, suas indrias estão funcionando bem, mas a sua capacidade de entrar em estado meditativo também está adequada, ok? Esse átomo ali está relacionado à ideia de alma. Então, essa ideia de definição do que, que o Odia está num estado adequado, ok? Aí seja por agravamento de vata, seja por agravamento de pita, seja por um kafa não ter sido transformado direito. A gente pode ter o Odis apresentando os primeiros estágios de ah, perturbação. A palavra ali vai ser usada, vai ser visrama. Ah, visramsa ou visramsa? Ah, desculpa. Visramsa. Ah, no PDF está escrito viram, visramsa. Mas a palavra certa é visramsha. Ele começa a ficar senil. Ele começa a ficar fraco. Ele começa a ficar uh, é, decrépito. Ok? Eu estou mandando para vocês lá no WhatsApp uh, do spoken Sanskrit dessa palavra para vocês depois poderem ver. Então, o primeiro sinal que você tem é que aquelas características que a gente falou anteriormente eles perdem uh, a capacidade de estar daquela forma, ok? Você perde o lustro, você perde a sua capacidade de fazer atividade física daquela forma, você perde a capacidade de estar 100% saudável. As suas articulações começam a ficar menos firmes é, quando você está indo surfar. Isso é uma característica que dá para ver bem. Teu corpo está mais fraco uh, e, principalmente. Esse vale a pena dizer o nome em sânscrito. Dosha chayavanam. O teu corpo perde a capacidade de deixar vata pitikafa nos lugares adequados, aonde eles fazem o teu corpo estar tá saudável. Ok? Então, nesse lugar, você começa a perder a capacidade de que vata pitikafa atuem em como datos. Eles começam a atuar como DOSHAS, gerando o início do processo de um, padecimento. Aí tem lá as palavras em sânscrito no PDF, na página 204. Sandvishesh, Katra, Sadha, Dosha, chavan, Chavanam, Kriya, Shirama. Uh, tem outros. Mas basicamente, a pessoa perde a capacidade de estar tá 100% saudável. E principalmente do ponto de vista que a gente está querendo ressaltar aqui, Vata Pitikafa fica prontinho para causar. Ok? Então, todo o processo de adoecimento ele envolve o primeiro estágio, que é vata pitikafa, deixar de estar dato para estar doxa. O segundo estado, que é via pad. Hum, eu vou mandar aqui para vocês também a, a tradução lá do spoken sanskrit. Uh, via pad vai ter a, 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 a conotação de que ele está causando uma calamidade, <laughs> que nem lá da represa de agora, é, a segunda. Então, o vai fazer com que você tenha uma sensação de que teu corpo está mais duro, está mais é, não flexível. O Vata, ele está ah, perdendo a capacidade dele de coordenar o sistema como um todo, você se sente bem cansado, você fica com uma necessidade maior de dormir, você fica num estado é, mais acamado, ok? Então, esse estado já está em termos de um nível... De Samprapt do Ayurveda mais avançado. O Vata Pitikafa já está arrebentando os tecidos. Ok? Ah, eu estou mandando agora o link para vocês lá do Viapad. Foi Viapad. O terceiro estágio é que você, inclusive, pode morrer. Esse se chama Kshaya. Kshaya é destruição, depleção. Aí vai ter a versão de acordo com o Sushruta e acordo com o Charaka. Um, mas basicamente a pessoa vai estar tá com medo vai estar tá com dor vai estar tá com a mente fraca com os sentidos não funcionando adequadamente vai estar tá ansiosa vai estar tá se sentindo desconfortável em geral o corpo vai estar tá, é, ficando mais duro hum, você vai estar tá com menos fé o teu corpo ele vai estar tá, tua mente eventualmente vai estar tá em delírio ah, e o último todo deles é morte. Mletiu. Então, a ideia do Ayurveda é que você pode estudar o processo de doença, principalmente pela questão do estudo do odias. esse estudo do odias, ele vai ser um tópico, um setor muito importante do Ayurveda. Por que, que a pessoa perde o odias? Aí vai ter lá a questão de que Está é, fazendo atividade física excessiva, atividade sexual excessiva, é, jejum excessivo, preocupação excessiva, é, consumo de comida muito vata, é, consumir as coisas com pressa, está é, com um estado mental muito cheio de medo, é, pesar, é, lamúria, ficar bebendo muito álcool, usar muita uh, intoxicante, etc. Estado de muita raiva, machucar as áreas sensíveis do corpo de marmas, uh, a própria idade, a velhice é um fator que diminui hoje, por isso que a gente morre, e excesso de WhatsApp, isso não está lá no, no PDF, mas. Uh, excesso de poluição eletromagnética também é uma coisa que diminui bastante hoje, por isso que às vezes a gente fala, ah, eu preciso ir para a natureza, etc. Ok? Então a gente poderia perguntar a lista é gigantesca, mas basicamente tudo que a gente fala no ayurveda é para proteger ódios. Aí a gente poderia falar será que então o objetivo do ayurveda é aumentar ódios? Que é uma questão que termina esse tópico. A resposta é hum, não é aumentar ódios. A resposta é gerar ódios de boa qualidade, ok? Porque se você tem muito cafa no sistema e esse odias, ele, esse cafa não é transformado em odias, isso gera intoxicação. Então o odias quando ele está sendo formado de uma maneira adequada, no geral a pessoa faz um pantecarmante para deixar o metabolismo adequado, para depois fazer a saiana para fazer um aumento de odias e fazer com que você tenha um rejuvenescimento mesmo com você 80 anos de idade você parece com 50, etc. A ideia do Ayurveda não é única e exclusivamente aumentar o Odis sem um aspecto qualitativo. O Odis ele precisa ser colocado dentro do teu corpo de maneira em que o teu corpo consiga assentar isso em termos de vitalidade e fazer com que isso dê chão para a tua prática espiritual. Porque a gente já disse anteriormente que o grande objetivo do Ayurveda é ajudar você a se desenvolver espiritualmente. Certo? Aí a gente já cuidou do Agni para isso, etc. E tal. A gente já foi apresentado ao Odys aqui e ali. Mas a ideia é como a gente estava fazendo antes. Quando você está fazendo uma prática espiritual muito intensa, se você não tem ódio suficiente para aquilo, você surta. Então o Ayurveda ele te habilita a se desenvolver espiritualmente, porque ele está dedicado a fazer com que você tenha muito odios de boa qualidade, na quantidade certa. Para o nível de prática espiritual que você está naquele instante. E com esse nível de odias coerente com uma prática espiritual do pranaytedas que você está mobilizando de intensidade no seu sistema, um nível de odias X para um nível igual de pranaytedas X vai ser adequado. O um nível de odias X para um nível muito aquém ou muito além do nível Y de prática espiritual que você está. Vai ser inadequado. Por isso que os mestres espirituais, no geral, eles vão passo a passo com o discípulo para que o nível de prática esteja de acordo com o nível de odes. E o nível de odes, para aquele nível de prática, vai ter um código de conduta adequado para gerar aquele nível de odes. Então, o mesmo nível que é adequado para um guru o santo sádado vivendo no Himalaia, comendo luz, não necessariamente é o mesmo que a gente precisa. Então. Aumentar Odes é uma palavra arriscada. Usem a palavra gerar a quantidade de Odes adequado para aquele nível de prática espiritual que a gente está. E nisso a gente atrela a discussão do Odes muito à prática espiritual. E não só como uma coisa de manter a saúde no nível fisiológico. Ok? Perguntas? Simbora. Ungamgarnapatay um namaha. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado em namastê. Para cursos e palestras, visite namasterassas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê.gmail.com que te respondo por lá. Namastê. Shanti, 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 hari